batalha termina em 5 minutos. Vamos dar trabalho para eles. Posições de combate. Força inimiga detectada. Atenção! Relatando a posição do alvo. Encouraçado, inimigo avistado! Todas as estações, concentrem fogo naquele alvo. Companheiro, eu preciso do seu suporte. Todas as estações, protejam aquele alvo. Entendido. Atenção, relatando a posição do alvo. Todas as estações, concentrem fogo naquele alvo. Preciso de dados de inteligência. Cruzador inimigo afundado.
todas as estações. Concentrem fogo naquele alvo. Atenção! Relatando a posição do alvo. Entendido. As estações, relatando a posição de um alvo estratégico. Nossa equipe tomou a liderança. Fogo no alvo designado. Todas as estações, relatando a posição de um alvo estratégico. Todas as estações, concentrem fogo naquele alvo. Atenção, relatando a posição do alvo. Posições de combate. Boa sorte e navegue bem. Nós fomos detectados.
força inimiga avistada no horizonte. Nossa equipe tomou a liderança. Bom trabalho. Bom trabalho. Todas as forças dirijam-se para a base. Confirmado. É assim que se faz. Confirmado. Bom trabalho. Bom jogo a todos. A batalha termina em 5 minutos. Todas as estações, protejam aquele alvo. Atenção, relatando a posição do alvo. Entendido.